Oi, gente! Tudo bem com vocês? Eu sou Marcele Carvalho e está começando ao vivo mais um Splash VTV. Se você está assistindo pelo YouTube, curta nosso vídeo. Se está ouvindo em alguma plataforma de podcast, siga a playlist de Splash para receber notificação sempre que houver um programa novo. Eu estou aqui com a minha querida Aline Ramos, a Padi, Cristina Padiglione, daqui a pouquinho está chegando. E com a presença ilustre hoje nesse podcast, que é Leandro Lima, o Levi de Pantanal. Seja muito bem-vindo, Leandro. Oi, gente, muito obrigado, Marcele, Aline, Padi. Muito obrigado pelo convite. Muito honrado de estar aqui com vocês. A gente é que Oi. agradece. Eu também estou aqui muito honrada, né, com essa presença. Leandro, não sei se você sabe. Mas a gente assim fala de Pantanal todas as semanas, reclamava do Levi, desejava a morte dele, enfim, somos muito fãs de Pantanal e do Levi daquela forma assim que o melhor vilão é aquele que a gente odeia, né? É. Exatamente. Espero que vocês tenham amado odiar o Levi. Ah, foi ótimo. Isso com toda certeza. Padi, ó, acabou de chegar aí também. Leandro, Aline, Marcele, tudo bem? Tudo bem, Leandro? Tudo bem, Padi? Tudo bem, ainda impactada com aquela cena magistral de ontem. Exatamente. Eu queria começar o programa justamente com isso, Leandro. Eu queria que você falasse um pouquinho, né, dessa repercussão dessa cena, desse capítulo de ontem, né? Que foi um capítulo que a gente perdeu o fôlego, assim, porque foi ação atrás de ação, né? E por mais que a gente soubesse, né, que do desfecho, né? Foi muito impactante ver como ele aconteceu. E nas redes sociais, no Twitter, bombou pra caramba. Ficou nos trending topics durante muito tempo. Enfim, foi uma grande repercussão. E eu já começo o programa perguntando para você a respeito disso. Como é que você reagiu? Como é que você sentiu essa repercussão dessa cena tão forte, né? Ah, em primeiro lugar, eu acho que eu fiquei também sem ar assistindo. Por mais que eu soubesse o que ia acontecer, na hora da gravação não vi nada, assim. Eu só vejo quando um diretor me chama, fala assim, vem ver. E o Davi Lacerda, que dirigiu essa cena, ele tem muito essa pegada e a gente tem uma sinergia muito grande. Primeira coisa, a primeira mensagem que eu recebi foi dele. Ele me dizendo assim, cara, muito obrigado. Na hora que eu ia agradecer a ele, ele já me falou assim: muito obrigado por essa entrega. Você é um ator excelente. Eu tenho certeza que a gente vai trabalhar de novo junto. Eu fiquei assim tão emocionado por receber uma mensagem desse parceiro que eu admiro tanto, que sou fã dele, como sou fã do Papinha, da Noa. E na internet, né, foi uma loucura. Rolou um movimento do Levi Vivo, puxado pela Xuxa ainda, porque a Xuxa falou: Levi Vivo, falou no meu Instagram. E aí começou um movimento, assim. Eu acho que é isso, as pessoas amam odiar, e agora? Quem é que a gente vai odiar? Tem o Tenório, vamos ver. Então foi muitos memes, muita coisa, trend topics, me mandaram, eu fiquei assim, meio atordoado. Não esperava realmente esse sucesso todo do Levi. Eu trabalhei para que fosse um sucesso, mas eu não esperava tanto, assim, só gratidão. Que bom, Aline. Leandro, muita gente percebeu que você está tendo um tratamento aí de ex-BBB, né? Você foi eliminado ontem do Pantanal e hoje de manhã estava tomando café da manhã com a Ana Maria Braga. Exatamente, Como cara. tem sido essa fase aí de Essa vida. ex-BBB? Ex-BBB Pantanal, foi isso que aconteceu, né? Eu nem acreditei. Quando a Agatha me ligou pra falar dessa pauta, eu tava no Rio ontem. Eu falei: ah, não, eu vou ser eliminado hoje, amanhã tomando café com a Ana Maria. Era uma coisa que eu já queria há muito tempo, né? Eu falei, cara, eu quero tomar café com a Ana Maria um dia. Tava dentro dos meus desejos, assim. E foi demais. A Ana me recebeu super bem. Acabou que a gente nem fez tanta brincadeira do BBB que eu queria fazer mais. Mas foi demais. Foi demais, assim. E você, Ex-BBB Pantanal. perfeito. E você, Padir? Leandro, queria falar sobre esse fascínio que tem no Levi, porque ontem, né, depois de tudo que aconteceu, existia um tom de. Não existia um tom assim de graças a Deus ele se foi, existia um tom de
não era do vilão, né? Nos livramos desse cara, tal. Então tinha uma paixão das pessoas ali, dos personagens, junto a esse personagem Levi, que se perdeu, que saiu do rumo, mas não foi tido como uma pessoa ruim. Até o último instante tem essa cena do Tibério dar a mão, né? Me dá a mão que você está sangrando e tal. E poucos segundos antes ele queria matar o cara. Não era uma coisa, não é uma coisa maniqueísta, né? É, total. E isso foi bom até. É que, Paty, tá cortando um pouquinho o meu áudio, né? Foi por isso. Tá congelado aqui. Mas é porque... eu queria saber isso, assim. Fugia de um tom maniqueísta, né? E que permitia as pessoas amar e te odiar ao mesmo tempo. Eu queria saber como você trabalhou isso. Isso foi uma coisa que veio lá de trás, sabe? Na composição, assim, na construção mesmo do Levi. Porque eu conversava isso muito com o Juliano Casarré, que, para mim, é um dos grandes atores da minha geração, e tá com ele sempre, a gente trocava muito, e existia essa preocupação de o cara não ser só odiado, apesar de todas as atitudes dele, né? Tem que lembrar que existe um humano que de repente sofreu, e aquilo é reflexo de traumas que ele teve. É claro que isso não aparece na trama, mas a gente, né, num trabalho de construção, a gente vai elaborando. E inclusive na cena de ontem, a gente teve duas versões. Eu vim primeiro com uma versão onde o cara estava sofrendo de dor, um olhar de sofrer com vendo um filme passando da vida dele passando, e uma coisa mais louca. E foi uma coisa do mais maluco possível. E acabou indo a versão mais humana. Por mais que na hora o Davi tenha falado, não, esse cara entrou num surto psicótico, eu gosto mais dessa versão, mas eu vamos considerar a sua versão também. Desse cara que está ali, não só sofrendo de dor, mas sofrendo por tudo que ele fez. Já que a redenção não viria, né? A redenção não viria. Tem aquele momento de não te dou a mão, também na minha cabeça, porque você não merece que você pegar na sua mão, você vai cair e morremos os dois, de repente. Então, né, internamente eu tinha tudo isso ali na hora de fazer a cena, eu acho que isso pode ter ajudado de alguma forma. E Leandro, a gente fez também aqui perguntas, né, no nosso... para os nossos internautas, para as pessoas que estão assistindo, e o Splash quer saber, perguntou se você, né, vai sentir falta do Levi de Pantanal, perguntamos para as pessoas. 60% disse sim, estou igual a Maria Bruaca, 40% falou não, já foi tarde. E tem essa coisa que a gente estava falando mesmo, né? Desse misto das pessoas amarem e odiarem. E essas cenas que você, né, que o Levi fez com a Bruaca, elas ficaram muito nesse ambiente, assim, né? De uma hora a gente achava graça daquilo, outra hora a gente ficava meio temeroso, o que ele vai fazer com ela, enfim. Queria que você falasse um pouquinho dessas cenas que você fez com Isabel, que também está brilhando, né, em Pantanal. Como é que foi a dobradinha com ela também? A Isabel, ela é um deleite, né? É um deleite de ver, é um deleite de contracenar. Na época, né, quando a gente estava gravando, existia também, a gente teve uma preocupação de não ser uma coisa só sexual, porque não tinha muito essa conotação, não ser só tensa por ser o Levi, e não cair numa chacota, porque não era. Existia um desejo do Levi por ela, e existia... o grande desafio, que eu acho que a gente chegou, se não chegou, chegou próximo disso, é ter uma cena de tensão e humor ao mesmo tempo, que isso era um desejo enorme meu, e eu acho que a gente conseguiu, graças à sensibilidade das diretoras, porque eram diretoras mulheres maravilhosa, a Noa e a Chica como assistente de direção, a Bel, que é uma das pessoas mais entregues que eu já contracenei na vida, topa toda a loucura, inclusive o Papinho, eu lembro, passando no estúdio, ele falou, ai meu Deus do céu, essas duas, mais esse maluco, eu tenho até medo do que vai sair,
Então a gente inventou muita coisa ali no meio, e Abel topa tudo, e a história do pezinho, e uma homenagem às cenas que a gente viu, a história dos dedos, lamber os dedos. E foi uma delícia, né? Foi uma delícia, acabou super repercutindo, porque também tinha outra versão, sem lamber os dedos, sem fazer aquela coisa mais, né, quente, mas acabou indo a nossa versão, né, mais que a gente brincou lá e inventou. Foi muito bom. Muito legal. Aline? Leandro, já que você entrou nesse assunto, né, eu queria perguntar o que você acha sobre o apelo, né, mais sexual, erótico, de Pantanal, né, que muita gente tem observado, a gente até discutiu isso no programa da semana passada, que está muito focado nos homens. E acho que o Levi entrava nisso, assim, você vê dessa forma que os homens que têm esse apelo mais erótico, sensual, dentro de Pantanal, do que as mulheres? Eu vejo, sim. Eu acho que isso não foi uma conversa que eu tive com a direção, nem nada, mas a gente vê, né, vendo agora tudo na tela, a gente vê que tem esse apelo mais sexualizado para os homens, e eu acho que, né, as mulheres já foram muito sexualizadas por muito tempo, né? Eu acho que isso faz parte de um movimento que está, né, permeando as nossas cabeças, assim, como enquanto sociedade, e eu acho que sim, é tudo bem que os homens sejam sexualizados um pouco, e todos eles, e tipo, todos, é Zé Luca de nada que é de um jeito, é Levi que é de outro jeito, é o Tibério, o Trindade, sabe, é diverso, tem essa coisa, que não se explorem, né, mais as mulheres com esse lugar, porque já tiveram muito, então, vai, fazer um pouquinho aí, usar um pouquinho os homens também, sabe, não é questão de um troco, não é um troco, mas sei lá, tipo, sabe, vamos fazer diferente um pouquinho. Contar uma história diferente, né? Contar uma história diferente. Já que a gente está nesse momento de abrir narrativas, vamos abrir essa, que é uma discussão. Vocês já falaram que estavam discutindo sobre isso. Eu nem sei o que é que vocês falaram. De repente eu estou falando uma besteira aqui. Mas eu acho que sim. Eu acho que é um momento. Vale também. Muito bom. Padir? Leandro, a gente assistiu o emocionante parto, né, do seu filho recentemente no Fantástico, como é que foi e tal. Eu queria saber como é que foi essa simultaneidade de alguém que está tendo que gravar no Pantanal e administrar uma gestação nova, né? Eu acho que ela esteve lá com você também, tem toda essa analogia, né, de um trabalho num lugar completamente mágico e de uma criatura nova chegando. Eu queria saber até quando você gravou, se deu tempo de você cuidar desse parto como você gostaria, como é que tem sido esses dias? Cara, eu costumo dizer que foi um timing muito perfeito, sabe? Era um trabalho que eu queria muito fazer. Eu cheguei pro Papinha, assim que a gente terminou o filme, soube que ele ia fazer Pantanal, falei, Papinha, quero muito fazer esse trabalho, tá? Conta comigo. E aconteceu, ele me convidou empolgado, dizendo, cara, esse personagem é maravilhoso. Na hora eu não fiquei tão empolgado assim, aí fui lendo, gostei e tal. E o timing foi perfeito. Eu terminei de gravar, acho que uma semana antes, ou duas semanas do Tony nascer. Então tava aqui em casa todo concentrado, preparado, checklist, né, de ir para a maternidade, tudo certo, mala dele preparada, a minha não. Mas aí foi, ele veio a hora que ele quis, com um trabalho de parto de 2 horas e meia, sendo uma primeira gestação para a Flávia, então foi uma coisa muito espantosa, assim, até para as obstetras lá, elas ficaram meio chocadas. Mas ele veio bem, veio com saúde, veio trazendo coisas boas, bênçãos, e eu acho que é um momento muito iluminado para mim, assim, eu só tenho a agradecer mesmo, porque foi lindo, foi uma adrenalina, a maior adrenalina que eu senti na vida, mas deu tudo certo. O nosso plano deu errado, mas deu tudo certo. Deu errado, mas deu certo. Não, e é um turbilhão de emoções simultâneas agora, né? Essa coisa de um filho em casa, esse estrondo na TV, assim, porque eu acho que é uma sensação, me parece, que você talvez não tivesse experimentado nesse nível, você me corrige se eu estiver errada, no que diz respeito ao personagem, a essa fama toda, né? Porque uma novela das nove, né, principalmente Pantanal, acho que trouxe
né, trouxe de volta o hábito pela novela, e é uma abrangência assim, muito grande. Né? Por mais que eu tenha feito no streaming uma série linda, super bem cuidada, que foi assistida, né, no mundo inteiro, recebo mensagem da França, até da Croácia, do Japão, sabe, com coisa mais linda, mas a abrangência no país é uma coisa absurda, né, a novela das nove. Eu até falei lá na Ana, agora há pouco, que o Marcelo Serrado falou assim, você tá preparado para você não conseguir na praia? Eu falei, cara, tá louco, imagina, já fiz uma série, foi o maior sucesso. Aí ele falou, não, novela das nove é diferente, realmente não se compara. Sem dúvida. Muito carinho nas ruas, muito. E o pessoal que está assistindo a gente também já fez, né, perguntas aqui, como a Mari, ela está perguntando o seguinte, se você pudesse escrever um final alternativo para Levi, qual você escolheria? Porque assim, na verdade, como uma pergunta lá, essa é uma pergunta muito boa, no meu Instagram, e as pessoas começaram a falar. Eu acho que eu vou no final da Xuxa, eu gostei. A Xuxa entrou nessa onda, como eu falei, e ela deu um final. Ela falou, eu acho que o Levi devia conseguir se livrar das piranhas e fazer uma juntar todo mundo que é contra o Tenório e acabar com ele. Mas aí a Xuxa, lógico, sem violência, colocá-lo na cadeia. E aí isso é uma redenção dele, quando ele consegue vingar sem matar o Tenório. Eu acho que isso seria uma boa. E de repente ficar com a Muda? Não, acho que a Muda é o Tibério. De repente ele encontrava um novo amor, ficava com a Mary Bru. Imagina. Mary Bru é ótimo. Mary Bru é ótimo. E as pessoas aqui ainda continuam, né, obviamente, falando e querendo saber sobre você e fazendo muitos elogios, né? A Sônia Dias de Oliveira disse que Leandro Lima é maravilhoso, o Levi, micoso. O próprio Splash aqui falou que vilão bom é vilão ruim. E o Wesley do Nascimento disse que é impressionante como a novela se desenvolve rápido, personagens chegam, não morrem, muito dinâmico. Pantanal tem essa característica também, né, de ser uma novela contemplativa, a gente adora ver e tal, mas também ontem, principalmente, teve essa energia, né, muito dinâmica, obviamente por conta do desfecho de Levi. Eu acho que isso é uma coisa, uma característica do Benedito, até. Vocês podem me dizer melhor do que eu, porque devem conhecer melhor até a obra, mas assim, das coisas que eu vejo dele, primeiro, são tramas muito humanas, né, são relações humanas, que esses conflitos, né, interessam a todos, e tem sempre uma trama acontecendo, sabe, com o personagem. Ele dá destaque a um personagem, dá protagonismo a um, e as outras histórias vão correndo paralelamente, então tem sempre coisa acontecendo. E o Bruno adaptou, acho que, pô, foi demais, ele só podia ter botado um final diferente pro Levi. Aline. Eu também vou pegar uma pergunta dos nossos ouvintes, que eu achei maravilhosa essa pergunta, é a do Banjo. Leandro, o que dói mais, a mordida da piranha ou um coração partido? Acho que um coração partido. É porque você nunca sentiu a mordida da piranha. Só, se for uma piranha só, no dedinho, mordida é potente. Eu vi vários vídeos assim, fiquei muito impressionado. Mas um coração partido dói, né? Imagina, quando é aquela destroça coração, é sofrido. É uma verdade. Padi? Eu queria que você, se você conseguisse dar detalhes sobre essa cenografia da morte do Levi, né? Como é que foi essa explosão de cores de sangue ali e tal, alguma coisa que você, quantas horas demorou para você gravar, quantas pessoas tinha ali? Cara, tinha uma equipe de umas 30 pessoas. Eles ficavam em ilhotas, né, porque a gente tinha que ficar longe do barco e tal, e os câmeras em barquinhos pequenos ali por perto, a equipe de efeitos especiais com mergulhadores, né, os mergulhadores foram colocar lá no fundo umas cândulas assim, de ar, né,
com um cilindro, com ar longe, uma mangueirona enorme, porque não podia aparecer, né, quando eles acionavam, e outra mangueira com sangue cenográfico. Uhum. Então eu tinha que parar no ponto, e assim, não pode, você não tinha como pontuar na água onde era. O cara do efeito, eu tava longe, ele falou, Leandro, vai ser aqui, tá? Só que aí é meio difícil de ter referência. Você tá só água. Ele, tô aqui, tá? Eu falei, gente, onde é que eu pego de referência ali pra saber que é ali? Porque se eu não tivesse ali, não dava certo. Não parecia. Mas deu tudo certo. Ô, Carol, muito obrigado. Bom. Muito bom. Ó, tem um cafezinho aqui. Ei, delícia. Esse acordou cedo é o melhor, na rotina, né? De ex-BBB, né? Pô, acordei cedo. Eu acordei 6:30 da manhã. Nem precisava. Eu podia ter acordado às 7, vai, porque eles passaram aqui 7:30. Mas 6:30 eu tava, eu vou tomar café com Ana Maria. Eita, Ana Maria. Bom, gente, por nós a gente ficaria com você aqui a tarde inteira, porque o que não falta é assunto, o que não falta é gente querendo falar, querendo saber a respeito de você, das cenas, enfim. Mas a gente está se encaminhando para o nosso break aqui. Eu queria agradecer demais a tua presença, Leandro. Sei aí que você deu um tempinho aí também para poder estar aqui com a gente, para poder repercutir isso logo, né? Essa cena logo depois do que ela aconteceu mesmo. Muito obrigada. Fez um sucesso danado. Parabéns, viu? Obrigado a vocês. Muito obrigado pelo espaço e contem comigo sempre. Oba! Imagina, estamos muito ansiosos agora pelos próximos trabalhos. Vamos ficar primeiro de olho. Primeiro vou terminar o Acerca, que foi o filme que é onde eu conheci o Papinha, que é o filme dele. A gente termina agora em julho. E tem outros trabalhos surgindo, sim. Oba, eu vou desligar com vocês aqui, vou ler dois roteiros. Opa! Isso é muito bom. Perfeito. Pode vir e beijos na família. Vamos, né, reaprender as fraldas aí, que já está todo mundo a postos. Tá bom, obrigado, Padir. Obrigada a vocês todos. Tchau. Obrigada, Leandro. Vamos mudar de canal? Sabe o que tem toda quarta? Conexão Viva Bem. Na terceira temporada, eu recebo convidados maravilhosos aqui no estúdio, celebridades e especialistas de diversas áreas, para a gente desbravar juntos aqueles temas que deixam todo mundo cheio de dúvidas. Quem você é não é só o seu corpo, né? Corpo, saúde mental, alimentação, bem-estar, sexualidade. Não se comparar, se olhar no espelho, dizer, olha, você é linda. Tudo de um jeito super leve e descomplicado. Não tem como você ser pleno o tempo inteiro e tá em paz o tempo inteiro, até porque a nossa rotina, o dia a dia, ele te puxa pra isso. E nessa temporada, a gente ainda derruba mitos. Pra mim é um mito. E fica por dentro do que é notícia sobre o tema. Burnout pode estar mudando o seu cérebro. Recebe dicas pra viver bem. Espero realmente poder ajudar se chegar aí uma pessoinha aí que tá precisando desse acolhimento aí. Valeu a pena, então obrigado pelo convite. Conexão Viva Bem, terceira temporada, toda quarta. Oi, gente, voltamos. E eu já vou logo fazendo uma pergunta aqui. Dá para imaginar o William Bonner fora da bancada do Jornal Nacional para sempre? Pois é. Ontem o nosso querido Lucas Pazin deu em sua coluna no Splash que o jornalista está negociando para deixar a apresentação do JN em 2023, após 26 anos, mas continuar atuando nos bastidores como editor-chefe. Bom, Bonner e a emissora, eles negam isso, né? Dizem que não passam de boatos. Mas, se isso vai acontecer ou não, só o tempo vai dizer. Eu queria saber, meninas, o que vocês acham dessa possibilidade, né, de Bonner realmente deixar a bancada, não ter mais o Boa Noite de William Bonner. Adi? Quer falar, Aline? A Aline ia falar. Não, pode falar. O Bonner desmentiu isso numa aspas que eu, quando consultei a Globo semana passada, tinha surgido essa história, e eu tinha questionado sobre bancada e sobre ou ficar nos, ou Globo, ou bancada, enfim, mudanças nesse sentido.
E ele negou numa aspa, vamos dizer, protocolar, não é? Eu não falei com ele, essa mensagem me foi enviada com aspas dele, dizendo que não tem planos para isso, que não pretende deixar o Jornal Nacional, e aí a pergunta incluía isso, bancada ou bastidores. Aí a Globo voltou a negar agora e tal, quer dizer, pelo que eu entendo, dos dois lados, a direção de jornalismo, que eu também consultei, diz que não tem planos e ele também não tem planos. Uma hora isso vai ter que acontecer, mas eu não vejo isso num horizonte de curto prazo, pelo menos no que diz respeito ao que ele representa para a Globo nesse posto. Quando o Bonner estreou em 1996 na bancada, saiu outro mito, que era o Cid Moreira. E também as pessoas diziam isso, assim, não vejo o Jornal Nacional, como que o Cid Moreira, as pessoas, não, impossível passar sem um Boa Noite com o Cid Moreira. E o William Bonner conquistou as pessoas num período relativamente rápido, né, um prazo muito rápido. O Jornal Nacional também naquele tempo não tinha essa concorrência, a Globo não tinha essa concorrência que existe hoje de tantas telas, então teve uma conquista muito rápida, as pessoas se habituaram muito rapidamente, e hoje a gente acha que não pode mais viver sem o Boa Noite dele. Eu fico pensando que, para quem está há 26 anos no mesmo posto, deve ter uma vontade de fazer outras coisas também, né? Acho natural. Mas ele é editor-chefe. A proposta em 96 era que você não tivesse só um locutor, tivesse um cara que tem domínio da edição do jornal e saiba o que está falando com o espectador. Demorou para a gente também ter essa percepção de que ele não era só um locutor, né? Para o grande público ele parecia meio aquilo, mas aos poucos ele foi fazendo intervenções, ele conseguia fazer entrevistas ao vivo, hoje ele consegue fazer brincadeiras que não pareçam que ele desce, né, desce um pouco do pedestal. Eu acho que ele está assim, na sua excelente forma, e não há por perto nada parecido com a figura dele. O Fefito falou uma coisa muito legal no Troféu Imprensa, que vai ao ar amanhã, aliás, no SBT, perdão. O Fefito disse que surgiu ali o Jornal Nacional, um spoilerzinho, tá? Entre os finalistas de uma categoria, e ele falou isso. Não foi sobre o JN, foi sobre Renata Vasconcelos. Ele falou isso. As pessoas ficam se perguntando quem seria o sucessor do Bonner, e o sucessor do Bonner já tá aí, é a Renata Vasconcelos. Eu também acho que ela é the best, assim, a figura de apresentação melhor para um telejornal hoje naquela bancada, além do Bonner, é ela, e não outras pessoas. Ela seria, não uma segunda, ela é paridade mesmo para ele. Mas ela não tem o domínio da edição do jornal como ele tem, porque ele é o editor-chefe, e não é tanto o perfil dela botar aquele boing no ar todo dia, que é um trampo, né? Então, eu não vejo como a Globo vai fazer isso. Por que surge também essa história? Porque a Globo está se desfazendo de muitas estrelas, no sentido de não ter mais exclusividade sobre essas pessoas. No caso do âncora do telejornal, isso não dá para ser tão híbrido, né? Ele não vai fazer jornal por temporadas. Então, os jornalistas ou estão lá dentro ou não estão mais. E eu não vejo também a bancada sem ele. A gente também está no ano de eleição, também acho difícil que a Globo fosse planejar isso nesse momento. Então, talvez também não seja de interesse da Globo falar disso nesse momento. Quer dizer, eu estou aqui, não estou duvidando da palavra do Bonner, mas acho que ele deve ter anseio para fazer outras coisas, e coloco também ali uma compreensão em cima da emissora querer absolutamente se manifestar sobre alguma ideia nesse sentido, nesse momento de eleição, em que a figura dele é muito crucial, né? Ele vai fazer sabatinas na bancada, provavelmente eles vão tentar fazer debate, não sei se vai dar certo, e ele seria um âncora. Então, tudo isso coloca ele num posto muito de preservação esse ano, dentro dessa figura do âncora. Lembrando que hoje ele volta ao ar, o Heraldo Pereira anunciou ontem que hoje ele finalmente volta ao ar, ele foi receber um prêmio na Filadélfia e tal, aliás, relacionado à voz dele, né? O que deveria fazê-lo mais ansioso dessa presença na bancada, e não só nos bastidores, como está se especulando. Mas é tudo isso. Ele volta para o ar hoje, estou ansiosa para ver o Boa Noite dele de novo. E você, Aline? Você acha que onde a fumaça, fogo? Você acha que seria, de repente, até uma boa mesmo para que, como a Padre falou, né? Ele pudesse fazer outras coisas que, de repente, internamente ele tem essa vontade? Como é que você enxerga a ausência permanente de Bonner da bancada? Essa possibilidade, olha, né? Eu concordo muito com a Padi, quando ela fala, tipo, você está tantos anos fazendo a mesma coisa, é óbvio que ele deve cogitar, até porque não é só fazer a mesma coisa, é estar há muitos anos sendo uma figura de destaque e que apanha de todos os lados possíveis.
apanhar de todos os lados possíveis é algo muito difícil, né? Principalmente quando a gente está falando de política e a parte trazendo esse, lembrando, né, desse cenário de pré-eleição, faz todo sentido, assim, não todo sentido que os boatos, mas até de que, pô, relembrar que isso acontece a cada 4 anos, tem eleições, algumas são mais difíceis que as outras, essa a gente sabe que vai ser uma eleição difícil, enfim, não tem pessoa que não fique desgastada com esse tipo de pressão, né? Tanto de ser o editor-chefe como o apresentador, né? Estar ali à frente, frequentemente, diariamente, mostrando a sua cara. Por isso que eu acho assim, que o cenário em que ele continue como um editor-chefe e saia da apresentação parece um cenário ok. Né? Talvez é isso, que cansa mais a exposição, mas ele gosta do trabalho, de fazer o Jornal Nacional, enfim, são muitas as possibilidades. Eu acho que tem cenários interessantes aí dele continuar no próprio Jornal Nacional, mas, né, ter um outro apresentador ou algo do tipo, e eu concordo muito com a história que a Paige contou, que o Fefito falou, que a sucessora do Bonner é a Renata. Não tem. Era isso que eu ia responder. Quando a gente pensou, vamos pensar em sucessores, eu falava, bom, a Renata, não tem mais, assim, quem possa colocar. Porque eu vejo muito que esse seria um momento interessante se, de fato, o Bonner for sair do Jornal Nacional ano que vem, ou daqui a 2 anos, em algum momento, que seria interessante colocar uma mulher, né, nessa figura aí central. E por que não a Renata, que já está ali? Óbvio que, até pela questão de formação, eu gosto de colocar um homem, uma mulher, mas seria muito bom ter uma mulher nessa figura. E ela passa toda a sensação de confiança, de vem cá, eu seguro na sua mão e te levo pelas piores notícias do mundo. Ela passa isso assim como o Bonner passa, então acho que seria muito bom. E é isso, já tem... O que parece assim, se um dia o Bonner sair e for entrar uma nova pessoa, eu também acho que vai ser o Heraldo. Porque no rodízio, né, dos apresentadores, ele é quem está mais lá. Né? E também dialoga com todas essas mudanças internas da Globo, de busca por diversidade, e por aí vai. Então, acho que seria bom. Estando Bonner, ótimo, a gente ama. Saindo e entrando essas pessoas, ótimo também. Acho que não tem o que perder nesse cenário. Eu acho que até por conta disso, né, essas substituições e tal, esse rodízio também vai fazendo com que a gente acabe acostumando com a presença de outras pessoas também ali na bancada. E não sei, assim, de repente a Paty pode até lembrar também, mas eu acho que em 96, né, quando saíram o Cid Moreira e o Sérgio Chapelein, entraram, né, e entrou o Bonner, eu acho que a Lilian Whitfield também entrou junto com o Bonner, não foi isso? Foi, a Lilian foi a primeira parceria do Bonner no Jornal Nacional, ela ficou acho que 1 ou 2 anos só, e daí chegou a Fátima e ficou 13. É isso mesmo. Aí continuar com essa, esse caminho, né? Na época tinha uma resistência de fazer o casal telejornal, porque antes deles havia o Eliakim Araújo e a Leila Cordeiro, que foram da Manchete, para o SBT. Então, quando a Globo colocou a Fátima ali, ficou aí, a Globo vai fazer um casal telejornal. Mas, na ocasião, a Fátima era a figura ideal, assim, como apresentadora, né? Muito independente mesmo de ser casada com aquele cara que já estava ali. Era a melhor apresentadora mesmo no coloquialismo, né? Porque o Jornal Nacional já tem esse peso que a Aline falou, né? De trazer as piores notícias. Não é o Jornal Nacional que é culpado, não é o carteiro que é culpado pela notícia. Mas o Jornal Nacional tem essa vitrine, né, de grande alcance, e ali se concentram as notícias todas, que infelizmente a maioria não é boa, né? O que vira notícia quase sempre é alguma coisa ruim.
Então, a Fátima tinha esse coloquialismo, essa leveza e tal, e ela entrou ali com ele. Eles ficaram ainda um bom tempo naquele gesso, né, até começar a se soltar, chegou uma hora que começava a se olhar, as pessoas começavam a brincar, será que eles não se veem em casa? Eles... Mas, assim, e depois outro passo muito delicado que foi dado foi essa saída dela do JN, agora está fazendo 11 anos, né, porque o Agu está fazendo 10, então ela saiu no final do ano anterior ao encontro, e ali teve essa transição, aí na ocasião foi a Patrícia Poeta até que assumiu, mas teve essa transição, depois tem uma outra transição que é da vida pessoal desse casal, que se separa, então eles fazem tudo com muito cuidado, né, são figuras muito emblemáticas para o público e muito caro para a emissora, a gente está falando do produto mais, intervalo mais caro da TV é o Jornal Nacional. Daí tudo isso eu penso que é muito trabalhado com muita delicadeza. Também acho que quando ele for sair, isso vai ter um planejamento de longo prazo. Mas eu fico pensando assim, em que momento a emissora vai poder anunciar isso sem abalar o valor desse produto junto ao anunciante, junto à audiência, né? Tudo muito delicado ali. Tem que ser bastante estudado. Então, aguardemos, né, as cenas do próximo capítulo dessa novela. Eu quero dizer que eu não tenho pressa. Bonner pode ficar lá, que eu acho incrível lá e sinto falta também. Bora pro giro, então, meninas. Vamos agora dar uma passada ali, saber as novidades dos outros canais. E o sucesso de Pantanal está fazendo com que mais remakes possam ser produzidos, pensados, né, a serem produzidos. E, Aline, me conta o seguinte, além da Globo, outras emissoras, e além do streaming também, estão de olho nesse filão? Pois é, Marcele, Pantanal é realmente um fenômeno, né? Inspirando em todas as áreas possíveis, incluindo, acho que produções principalmente... Eu falei principalmente no streaming, mas é no streaming e também na TV, porque a HBO Max, ela vai desenvolver uma nova versão de Dona Beija, que é de Wilson Aguiar, um sucesso da Manchete de 86, que eu também não assisti. Então, se vier esse remake, vai ser ótimo, vou assistir como novidade igual ao Pantanal. E aí a adaptação vai ficar a cargo de Antônio Barreira e Daniel Berlinski. E aí nós temos também uma outra produção aí, né, que pode rolar, que é a Band, que ela está de olho, né, também nessa produção de remakes para 2023, com Os Imigrantes, que é do próprio Benedito Rui Barbosa, que foi exibida em 82, que eu também não assisti, ótimo. Não tinha nascido ainda, então vai ser ótimo. E também a volta da série Bronco, de 87, estrelada por Ronald Golias, e que aí seria com Fafi Siqueira, né, a irmã do personagem. Enfim, tem muita coisa aí que pode vir dos anos 80, né? Eu tô sentindo isso, que, pelo visto, os anos 80 marcaram na teledramaturgia, e aí agora tá todo mundo indo lá beber nessa fonte. E essas informações, né, foram levantadas pelo Fefito na coluna dele. Nossa, tá vendo? Pantanal vai fazer cada vez mais escola, mais trilha aí para os remakes. Já a Padilha, ela traz a nova série documental O Começo do Avesso, de Paulo Marcum e Ângela Alonso, no Canal Brasil, sobre as manifestações de junho de 2013. Não é isso, Padilha? Isso, essa série estreou, na verdade, ontem, mas ela está em horários alternativos do Canal Brasil, e acho que deve entrar logo no Globoplay também. São 6 episódios, na verdade, vão ao ar de segunda-feira, cada segunda vão ao ar 2 episódios, é uma dobradinha, né? Mas são episódios de 26 minutos. Bom, é o seguinte, junho de 2013, aquela manifestação que começou por causa de 20 centavos, e logo já veio esse discurso, não são só os 20 centavos, começou como um movimento de reivindicação para o custo da passagem, e outras bandeiras se apropriaram desse movimento,
Então, é muito interessante esse título, O Começo do Avesso, é mais ou menos como a gente veio parar aqui, né? Porque era aparentemente uma pauta progressista e depois não podia ter bandeiras de partidos, e eles recolhem a Ângela Alonso e o Paulo Marcon, mais de 50 depoimentos de mídia, de líderes de movimentos, de pessoas que surgiram ali e se elegeram a partir daquelas manifestações, tipo os deputados bolsonaristas, que não tinham aparentemente nada a ver com os 20 centavos mesmo, mas surgiram desse movimento. Então é meio doido, assim, você vê um mosaico visto à distância dessas pessoas, das causas, algumas que não tinham nenhuma causa, aquela incógnita sobre black blocs, enfim, um movimento muito turbulento que hoje você enxerga à distância por muitos depoimentos contrastados ali, e é um mosaico bem montado da época para a gente entender um pouco como a gente chegou aqui. Então, achei bacana, e é isso, está lá no Canal Brasil. Muito bom, e eu vou destacar a série Maldivas, que estreia amanhã na Netflix, que traz no elenco, né, a Bruna Marquezine, e também a sua grande amiga Manu Gavassi, né? Bruna é a protagonista, é a mocinha, Manu Gavassi seria a vilã. E um detalhe muito, muito bacana, né? Para quem curtiu a Bruna Marquezine pequenininha em Mulheres Apaixonadas, filha de Vanessa Gerbelli, elas vão repetir essa dobradinha agora. Elas serão também mãe e filha, depois de tantos anos, na série Maldivas. Então, acho que por tudo e por esse detalhe específico, eu acho que vale a pena a gente dar uma conferida nessa série que está sendo esperada e que estreia amanhã na Netflix. Vamos agora, então, para o nosso melhores e piores da semana, começando pelos melhores. Aline? Olha, o meu melhor vai para o Silvio Santos. Que no programa que foi ao ar no último domingo, ele teve um papo muito bom com a Ava Simões, que é a Miss Trans Internacional 2019. E aí, nesse papo com ela, ele tirou muitas dúvidas sobre transexualidade de uma maneira muito didática, né? De uma forma assim que é o tipo de coisa que é interessante ver na televisão, porque não a gente não está... A gente pensa, né? Ah, quem está assistindo o Silvio Santos, será que sabe tanto sobre? Então, a conversa ela foi ótima, sem nenhum tom de preconceito. Vindo de um senhor como o Silvio Santos, foi um momento, acho que, muito legal de acompanhar, tanto é que esse momento viralizou, o pessoal recortou o trecho, né, e foi muito compartilhado, então acho que mostra, né, como esse momento foi bacana na última semana. Não, é verdade. Padi? Eu queria me repetir um pouco e dedicar o melhor momento a essa despedida do nosso convidado especial de hoje, Leandro Lima. Eu acho que foi uma participação, assim, um conjunto da obra do que ele fez foi muito legal, por isso que a gente comentou aqui, né? Porque é um homem bonito, com conflitos, um cara que deveria ser muito bruto, muito maldoso, mas que tinha um olhar compreendido e compreensível das pessoas, tanto dos personagens como do público, como fazer um malvado, não favorito, mas como fazer um malvado que não seja maniqueísta, em que você consiga enxergar para além daquela figura e das coisas demoníacas, né, que ele poderia dizer ou fazer, dos atos dele. Acho fascinante isso. Então, eu dedico o meu melhor da semana a essa despedida de Levi no Pantanal. E eu vou junto com o Padi, que é justamente isso, essa despedida dele, essa cena, né, que é uma cena que deixou todo mundo ali com a respiração suspensa, né, muito bem feito, muito realista. Você olhava aquilo ali, aquela cena, aquela, né, aquela computação, acho que foi trabalho de computação ali, né, como se fosse realmente as piranhas ali pegando o personagem, que começou de uma certa forma pequenininho e cresceu absurdamente, né, durante todas essas semanas. Então, o meu melhor da semana vai também para Levi, para Leandro Lima, que brilhou nessa novela. Vamos para os piores?
Aline? No último sábado, teve uma situação muito chata no É de Casa, né? Tem sido um grande assunto hoje, né, que é a situação de racismo durante o programa, em que a apresentadora, Thalita Moretti, ela levou a Silene, que ela conheceu no salão em que ela fazia unhas. A Silene vendia cocadas e todo mundo fazia muito sucesso a cocada dela, então Thalita pensou, por que não levá-la para fazer a receita durante o programa, durante o É de Casa? Eles fazem muitas receitas, enfim, momento muito legal, uma iniciativa muito bacana. Porém, quando as cocadas estavam prontas, a Thalita pegou a bandeja, entregou para a Silene e falou: você faça as honras da casa e sirva para todos. E tinha um monte de gente ali sentada, porque o É de Casa tem um monte de apresentador e convidado. E aí colocou a Silene para servir todo mundo. A Silene é uma mulher negra, né? E aí essa situação, né, fez com que o Manuel, que também é apresentador, que também é negro, percebesse, levantasse e falasse: não, peraí que eu vou ser o garçom e você, Silene, me fala quem eu devo servir. Pareceu que estava tudo normal ali, né? No vídeo, as pessoas, no momento do que aconteceu, as pessoas não demonstraram tanto constrangimento. Só que para quem assiste é muito estranho. O momento que poderia ser da Silene ser celebrada como a cozinheira que ela é, ela foi reduzida, né, a uma simples, a uma empregada ali do programa, né? Ela não era empregada, ela era convidada do programa e foi ali delegada a servir todo mundo. Então, essa ordem, né, das coisas mostra muito como o racismo, né, ele está ali nas pequenas coisas, mas quando a gente observa de longe, parece algo muito grave e algo que com certeza machuca. Então, acho que esse tipo de situação não é legal e tomara, né, que o É de Casa faça alguma coisa para tentar aí reverter o que aconteceu, que seja um espaço de debate e de educação do próprio público. Adi? Eu queria fazer um pior da semana, que na verdade foi bom. O pior da semana não é a televisão, é o fato, né? O fato é o desaparecimento do jornalista e do indigenista na Amazônia, mas eu queria, a cobertura da TV tem dado a esse peso necessário e ideal, do Dom Phillips e do Bruno, mas no Fantástico de Domingo a gente teve uma entrevista com as duas mulheres, num momento muito preciso, cirúrgico, com Sônia Bride, conversando com essas mulheres. Eu acho que teve uma... Então, a notícia é ruim, né? A notícia é o pior da semana no geral, não só da TV, mas a maneira como isso foi tratado, a conversa, a abertura, o espaço para que elas falassem, e como observou um amigo meu, Sérgio Robert, o contraste entre a esperança de uma e a desesperança da outra, né? Foi um momento, assim, realmente marcante da TV. E difícil de fazer, né? Porque você está ali vendo uma pessoa desabar na sua frente, sem dar close, sem espezinhar em cima. Então, às vezes a câmera pegava a Sônia Bride assim, no plano, né? Ela e a tela, foi uma entrevista remota, e você via ela engolindo em seco, assim, tinha uma coisa, né? Muito respeitosa, assim. Então, na verdade, eu elejo o fato, o desaparecimento dessa dupla, caso tristíssimo, como o pior da semana, mas é com uma precisão cirúrgica dessas entrevistas dessas duas mulheres do Fantástico. Muito bom. E eu vou junto com a Aline, e realmente foi lamentável o que aconteceu no É de Casa. Realmente, no momento que poderia ser de celebração, não foi. E fica muito claro, né, o quanto que racismo estrutural está nesses momentos, assim, né, ele deixa, ele surge, né, é mais visível, digamos assim. Enfim, foi muito, muito triste esse episódio, salvo ali pelo Manuel. Se não fosse o Manuel, enfim,
Bom, gente, a gente está chegando ao fim, então, do nosso querido Splash VTV. Lembrando que tem Central Splash hoje, né, Aline? Às 18 horas, né? Isso. Tem Central hoje, então, vocês curtam a Aline também às 18 horas. E Lucas Pazin também, porque Chico ainda continua de férias, né? Continua. Chico só estampando fotos paradisíacas no Twitter. Tô. Pra gente morrer de inveja. E vocês que estiveram com a gente até agora, muito, muito, muito obrigada. Viu? Até terça que vem. Um beijo grande. Beijo. Qual? Wow.